Existe solução para o problema com a monetização do YouTube? É com essa pergunta que tratamos nesse vídeo sobre o futuro do canal Fatos e Verdades. Vamos ser direto e mais transparente possível fazer um esclarecimento. Todo inscrito aqui do nosso canal sabe que iniciamos no ano de 2017, com muita dedicação produzindo matérias investigativas e desmascarando falsos religiosos. E muitos conteúdos polêmicos surgiram, como Paulo de Tarso, ex-bruxo da Rede Globo, ex-bruxo Tio Chico, Thales Roberto e tantos outros de grande aceitação do nosso público. Durante esses 5 anos, muitas coisas aconteceram, de dificuldades a coisas boas. Uma delas era manter a regularidade dos vídeos do canal. É um dos grandes motivos do canal não postar vídeo com muita frequência, trata sobre monetização. E a maior parte de visualizações que o canal consegue no mês não rendem dinheiro. Mas como assim? Simples, cada vez mais vídeos estão parando de render dinheiro para o canal. E também há vários vídeos importantes que não foi possível sequer monetizá-los. Isso por conta das diretrizes da plataforma YouTube. São os vídeos: a morte do Guina ex-Racionais com mais de 274 mil visualizações, Maçonaria Gospel A Verdade com mais de 351 mil visualizações, Quem é Daniel Mastral com mais de 130 mil visualizações, Filmes Proibidos com mais de 25 mil visualizações, A Verdade sobre o ex-Racionais Guina com mais de 33 mil visualizações, Daniel Mastral, ex-satanista, com mais de 23 mil visualizações, e muitos outros, totalizando 20 vídeos, que juntos somam mais de 1 milhão de visualizações de acesso, mas que nunca renderam sequer um centavo para o Fatos e Verdades. A plataforma entende que, por tratarmos de temas polêmicos, os anunciantes não querem divulgar seus produtos em nossos conteúdos. E a pergunta é: qual é então a solução? Precisamos mudar o tema do canal? Ou de fato chegou o fim do canal? Se depender da gente, o fim do canal jamais vai acontecer, pois pretendemos continuar assim com esse canal, evoluindo, criando novos vídeos com melhor qualidade possível e com uma frequência maior de postagem. Mas para o canal Fatos e Verdades poder conseguir continuar nessa caminhada, vamos precisar contar muito com a ajuda de todos os nossos inscritos. E é aí que resolvemos entrar para os clubes dos canais. Isso significa que você que já nos assiste pode se tornar um membro do canal Fatos e Verdades e fazer parte da família Clube da Verdade. Ao se tornar um membro Clube da Verdade e apoiador do canal Fatos e Verdades, você só tem a ganhar. E vai depender do tipo de contribuição que você pode dar. É isso mesmo, você pode se tornar membro ajudando o canal escolhendo entre dois valores diferentes. É como converter o dízimo que vai para sustentar pastores heréticos em contribuição que vai fortalecer nosso canal com conteúdos de despertamento. E um detalhe, são vocês que vão administrar esses valores com o tipo de conteúdo que melhor interessam. Colaborador discípulo. Colaborador discípulo é aquele que segue o canal para cada vez mais aprender. Como estamos aqui para somar, esse também envia as sugestões. Ao se tornar um membro discípulo com valor mínimo de apenas R$ 5,99, você já tem acesso antecipado aos novos vídeos, conteúdos exclusivos na aba Comunidade, como rascunhos de roteiro e previews de vídeos. Ah, mas não vai ser só isso. Vamos também oferecer algumas recompensas que criamos com muito carinho para todos que ajudarem o canal, se tornando um membro discípulo do nosso canal Fatos e Verdades. Colaborador soberano. Ao se tornar um membro soberano com o valor que é de R$ 29,99, além de todos os benefícios já citados, vão ter acesso também aos benefícios extras, como participar de enquetes exclusivas onde esses poderão votar para escolher qual o tema favorito para o próximo vídeo do canal, acesso a um link exclusivo do blog secreto com artigos sobre os vídeos do canal, ter seus nomes, nomes de usuários no YouTube, inseridos nos vídeos do canal como forma de agradecimento. Além disso, vamos citar seu nome no vídeo. Isso mesmo, bem legal, né? Tá esperando o que então para se tornar um membro? O Fatos e Verdade existe com propósito em despertar você. E aderimos ao Clube dos Canais para contar com a ajuda de vocês para trazer muitos mais vídeos,
com muito mais informações e qualidade. É como desviar sua oferta dos cofres da igreja, que pastores se beneficiam e te empurram ensinamentos falsos, e destinar em valores ao canal, que serão usados para produções de vídeos que você mesmo pode escolher assistir. Ao se tornar um membro do canal, você ajuda o Fatos e Verdades a continuar produzindo os vídeos que sempre despertam vocês. E agora com uma qualidade bem melhor, em vista dos já produzidos meia boca e bem aceitos por vocês. Mas reafirmamos que, para quem não tem a possibilidade de se tornar um membro do canal, absolutamente nada vai mudar. E continuaremos produzindo vídeos de graças para todos. Um muito obrigado pelo apoio, Deus abençoe cada um de vocês, fiquem na paz.